Pedro. Ei, Pedro. É só um spoiler, é só um spoiler. Vai desmanchar. Vai desmanchar outra vaquejada, meu irmão. Orégano. Tá vendo que tu entende? Mas tá com carne de chá pra salgar. Eita, Matheus, tu agora acertou. Viu? Quem foi que deixou isso aqui? Adriano. Ui, roda, roda. Roda não. Camparão cachorro. Ele disse que ia trazer uma parmegiana, Zaca. Ele trouxe. Meu brother Adriano, tamo junto. Quer começar? Vamos terminar o forró, tu vem. Pedro. Ei, Pedro. É só um spoiler, é só um spoiler. Vai desmanchar. Vai desmanchar outra vaquejada, meu irmão.